Salve Jesus, salve Maria Santíssima, estamos aqui novamente com a nossa projeção astral, né? Com a nossa forma de se notar fora do nosso corpo, com a nossa maneira, né? De viajar, de se instruir espiritualmente, porque nós estamos aqui. Para isso, para nos ajustar. Esse é o nosso objetivo, ajustar a nossa alma, ajustar a nossa sintonia com o universo, com Deus e com todos esses espíritos grandiosos, né, que nos ajudam incessantemente, pacientemente. Então, eu trouxe algumas coisas aqui para explicar o que é a projeção astral. Dentro, eu sempre falo, ainda eu vou buscando. Aí achei na internet. Ai, até triste porque esqueci de anotar a fonte. Eu gosto de anotar as fontes. Mas peguei da internet. Então, aqui, olha. Projeção astral é o termo usado para descrever uma experiência em que o indivíduo se nota fora de seu corpo físico, podendo perceber o ambiente à sua volta e até interagir com pessoas projetadas. Esse tipo de experiência é também conhecido como projeção consciente ou viagem astral. É estudado pelo projeciologia, pela projeciologia, especialidade da conscienciotologia, conscienciologia, quase não sai, gente. Que busca entender as projeções da consciência e que busca entender as projeções da consciência e suas manifestações fora do corpo biológico e suas ações em dimensões não físicas. Antropólogos registram que a projeção astral é relatada por quase todos os povos e por indivíduos de todos os sexos, idades, etnias, religiões. No entanto, a ciência ainda não admite evidências concretas da existência do corpo espiritual ou desse tipo de experiência. Aí eles esquecem que Allan Kardec foi um cientista e ele comprovou todos os tipos, né, de mediunidade que caem, vários deles, justamente em projeção astral, né? A bicorporeidade, a psicofonia, quando a gente está em dois lugares ao mesmo tempo, quando a gente faz viagem astral, materialização, né? Tudo isso faz parte, né? Psicografia. Então, assim, mas tudo bem, né? Esse nosso cientista ficou mais conhecido como espiritualista, né, do que um cientista mesmo. Mas vamos continuar aqui para eu quero que vocês entendam sobre isso, tá bom? Sobre o que é a projeção, o que a gente está fazendo. Eu acho que eu já falei alguma vez, mas eu vou repetir novamente, tá bom? Eu sou repetitiva porque a gente tem que guardar todas as coisas, a gente tem que repetir várias vezes, porque senão a gente não aprende. Se a gente não repetisse várias vezes, o que seria do nosso espírito, não é mesmo? Estaria por aí em algum lugar, porque olha, santo, com certeza, nós nunca fomos. Ah, não deu ainda, né? Mas a gente chega lá. Quatro soma. Segundo a projeciologia, a consciência plena, ou o holossoma, é formada por um conjunto de elementos. Soma, o corpo biológico, energossoma, o corpo energético, psicossoma, o corpo emocional e mentalsoma, o corpo mental. Em uma sessão de projeção astral, o psicossoma separa-se do soma e forma uma conexão energética entre os dois, chamada de cordão de prata, que liga o seu corpo físico ao corpo espiritual. Tá? O soma conecta-se energeticamente, né,
e se transforma no cordão de prata, que lembra-se aquele cordão, quando, se nós pudéssemos ver quando estamos dormindo, o nosso cordão, o céu ficaria cheio. Talvez o inferno também, né? Porque depende de onde estamos ligados. Então, nós estamos ligados por esse cordão de prata, aonde nossa energia nos levar. Crenças têm um papel fundamental na projeção astral. Você pode sentir-se possuído se acreditar nisso. Mas não fica, tá, gente? O nosso cordão de prata, ele leva a gente e traz a gente de todas as maneiras. Ó, tá vendo a imagem? Leva. A imagem tá com, lá em cima, assim, acho que passou por trás. Mas é ligada ao nosso umbilical. Nós somos levados e trazidos rapidamente. Porque o que está ligando, o que nos liga é essa nossa conexão. É a nossa energia e a nossa conexão. Por isso que a gente pede, olha, vou fazer... Hoje é o dia de fazer uma projeção astral. Então, o que eu vou fazer? Eu vou apagar as luzes, vou deixar um abajur ou uma vela acesa. Eu vou deixar tudo organizado na minha casa. Se tiver mais pessoas, eu vou pedir para que as pessoas façam silêncio no horário que a gente já demarcou, né? Pelo menos essa meia hora das 19h às 19h30, essa meia horinha, silêncio, né? Essa meia horinha, não faz bagunça, não entrem, gente, pede para ninguém entrar, ninguém mexer na porta, para você ficar com uma conexão perfeita, tá? Ou quase perfeita. Ter um lugar para você deitar ou sentar seguro, seguro, que você possa, seu corpo, quando ele estiver relaxado, você vai encostar, relaxar e não vai ter medo de cair e nem vai tombar, correto? O melhor sempre é deitado, mas não tenho como deitar. Então, uma poltrona, alguma coisa que você possa ficar muito confortável, tá? Bem confortável mesmo. Mover, né? Como a gente vai falando, movendo seus pés, mais suas mãos. Lembrando da sua respiração, tá certo? Mantendo os seus melhores pensamentos, depois a gente nem vai pensar nada externo, nós vamos fazer o quê? Nós vamos pensar no nosso corpo. Você tem que ter a consciência do seu corpo, tá bom? A consciência disso. Então, aqui também, ó, cria a atmosfera certa, a projeção astral exige um estado de relaxamento profundo, né? Então, assim, você tem que ficar à vontade, completamente à vontade. Então, você tem que, ó, deite-se na cama ou no sofá, ou sente-se numa poltrona ou cadeira muito confortável, segura e relaxe o seu corpo e a sua mente, tá? Se não tiver ninguém por perto, é melhor. Mas escolha, então, um cômodo que você não vai ser interrompido, tá bom? O melhor momento para fazer isso é quando a casa estiver vazia e você tiver certeza de que ninguém entrará no cômodo durante a viagem. Feche as cortinas, elimine os barulhos que possam te distrair, tá bom? Qualquer tipo de interrupção pode perturbar o seu estado de relaxamento, tá bom? Que é necessário para o seu sucesso. Isso é fato. Então, normalmente a gente vai pedir para o quê? Para você fechar os olhos, para você relaxar, para você flexionar, né? Sentir todo o seu corpo flexionando e soltando, para você ter essa noção do teu corpo, né? Tá? Do seu soma, do seu corpo biológico, tá bom? O seu psicossoma entra nesse corpo emocional para fluir. Então, dito isso, né? Vocês
bem organizados que são. Então, vocês já pegaram o abajur, ou já pegaram a vela, vocês já deixaram ali. Você pode colocar um copo com água para ser energizado. Ó, aqui é o nosso altar aqui do estúdio, né? Ó, que lindo. Se inspirem. Né? Se inspirem. O Gabriel tá aqui, ele que fez isso, gente. Então, a gente vai deixar o nosso corpo, a nossa mente chegarem muito perto de dormir, tá? Lembre-se disso. Às vezes as pessoas falam, ah, eu dormi. Não, às vezes não dormiu, tá? Você teve noção do que estava acontecendo. Mas por isso que a gente pede para que no dia você não se desgaste tanto. Quando você for fazer a projeção, não se desgaste, tá? Não discuta com ninguém, não se desgaste, não entre em vibrações que podem te tirar, sabe, do seu eixo. Então, fica tranquilo e calmo, sabe, fique zen, coma sua comida, mas não encha muito o estômago. Tá? Porque quando a gente come muito, e esse é o horário, eu estou lendo até um livro sobre isso, esse horário que nós estamos fazendo agora, por exemplo, é um horário de relaxamento, tá? É um horário que a sua digestão desacelerou, está tudo desaceleradinho no nosso corpo, porque ele está se preparando realmente para dormir, tá certo? Então, assim, é um horário gostoso, é um horário de relaxamento, mas também dependendo do seu dia, se você carregou muitas pedras, muito cimento e comeu muito, você vai ficar muito cansado a fazer. Às vezes até eu falo, já dei algumas sugestões de você fazer num outro horário, né? Você pode fazer de manhã, quando você acorda, né? Porque aí você tem meia hora mais de um relaxamento e de manhã você já, teu sono do corpo já foi. Isso quer dizer, né? Se você não for dormir a 1 hora da manhã. Lembre-se que seu corpo precisa do horário para ele recolocar tudo no seu devido lugar, pegar a energia necessária, tá bom? Eu estou lendo até, um livro sobre Ayurvédica, né? Que é muito interessante. Então, o melhor horário, o horário que você está acordando, por exemplo, se você se exercitar fisicamente, é das 6 às 10 horas da manhã. Esse é o horário melhor que ele estava falando, né? Porque teu corpo está acordando, então ele precisa de um estímulo. E se ele for bem estimulado, numa caminhada, né, num exercício, você vai ter energia para o restante das horas, né? Das horas, eles separam lá em seis horários diferentes. Então, você vai utilizando, você vai otimizando o seu dia, né? O horário de almoço, né? Tem que ser o horário certo, o horário, porque se você come muito depois das 2 horas da tarde, por exemplo, é o que eu estou lembrando mais ou menos do livro, tá, gente? Esse horário, ele está num horário meio zen, né? Que é aquele horário que é o mesmo do que você acordou. Então, você não vai comer muito nesse horário. Você pode se exercitar de novo, então você vai se exercitar nesse horário, você vai comer, mas não como o almoço. Você pode comer bem, mas não como o almoço. Entendeu? Porque aí você está se preparando para o outro horário, que é o quarto horário, que é o horário de você ir dizendo para o seu corpo, olha, agora eu preciso dessa energia para quê? Para eu estudar, para me acalmar, para eu agir. Então, à tarde, às vezes, se você come muito tarde, perto desse horário das 14 às 18, você fica agitado e você tem menos rendimento nesse horário. E se você conseguir comer antes desse horário, antes das 14, o seu rendimento das 14 às 18 é maior. Isso falou no livro. Eu achei interessante. Eu tô tentando fazer os horários que eles estão
sugerindo, né? E aí a gente soma com todas as coisas que a gente faz aqui no templo, mas essas dicas que a gente vai lendo. Olha lá, ele já está com um pratinho pronto ali. É o que isso, Gabriel? Olha lá, uma marmitinha. Então, tem que lembrar que não pode jantar depois das 18. No livro, assim, não, o melhor horário, se você quer comer, né, bem, né, como adolescente, eu digo que ela é adolescente, né, 20 e poucos anos é adolescente, né, gente? Essa criança pode jantar. Aí, depois desse horário, eles costumam falar, ó, diante, até as 18h30, 19h e tal. Depois disso, não é para jantar, né? É aquele pratinho mais, menos, sabe? A sopinha, uma frutinha. E os lanchinhos depois das 22h, esquece. Não pode. É só aguinha e dormir. 22h30 para dormir. 23 horas. Quem dera, né, gente, se a gente conseguisse fazer isso. Nossa, sonho de... Sonho. Né? Seria maravilhoso se a gente conseguisse. Mas estamos aí, né, gente? E a gente vai conseguir, né? Eu costumo... Eu estava prestando atenção. Nós, como a gente vai ficando, né, depois dos 40, quando a gente entra no ENTA, né, que é difícil entrar nesse ENTA. Mas depois que a gente entra nele, a gente tem que tomar muito cuidado com o que come, com o que bebe, a hora do soninho. Porque, gente, olha, o corpo não para. E se a gente parar, é um problema seríssimo. Sério. Começa a doer tudo. E aí, além de doer, quando dói, é um avisinho, você vai lá resolver o assunto. E quando não dói? E quando é interno e a gente não vê? E aí, porque a gente não está vendo, não está sentindo, a gente não vai fazer os nossos exames, principalmente nós mulheres, né? Não vamos fazer os nossos exames que devem ser feitos anualmente. E o que não deve, e que não é anual, mesmo assim a gente tem que falar com o médico. Olha, vamos lá. Sabe aquelas dorzinhas que aparecem? Some. Depois aparece de novo no mesmo lugar? Some. Aparece de novo? Tem que tomar cuidado, gente. A gente tem que se cuidar. Tá bom? Então, a gente está falando aqui, agora, nesse momento, da cura e da gente cuidar do nosso corpo, né? Do nosso soma. E a gente precisa cuidar da alma. Para cuidar da alma, nada melhor do que você ter onde você ir. Tá bom? As pessoas podem falar, tem muita gente que fala, ai, porque lá vem falar de religião, lá vem falar disso, daquilo, daquilo outro. Pode ser, gente, que nós sejamos repetitivos. Mas eu preciso de Deus. Eu preciso ter um lugar que eu possa rezar tranquilamente, sem ninguém ficar me olhando com cara feia ou achar que eu sou esquisita. Eu preciso ter meu momento com Deus, o meu momento com os espíritos, o momento que eu vou tratar da minha alma. Se eu quero tratar dos meus olhos, eu vou no oftalmo. Se eu quero trabalhar do meu psicológico, eu posso conversar com a psicóloga. Se eu quero cuidar do meu coração, um cardiologista. Se eu quero cuidar do meu estômago, enfim, se eu quero cuidar do meu corpo, eu vou a um médico, cada um com sua especialidade, correto? Eu quero cuidar da minha alma. Se eu quero cuidar da minha alma, se eu quero cuidar do meu espírito, eu tenho que falar com Deus. E aí, eu escolho um lugar onde eu sinta mais próxima de Deus, onde eu sinta que sou ouvida, onde eu sinta que eu posso contar com esses amigos. É nesse momento que nós trabalhamos aqui no Templo Espiritual Maria Santíssima, Centro Espiritualista Maria Santíssima. E nós trabalhamos incessantemente para isso. Para nós, primeiro a gente se cura e depois a gente ajuda com tudo que nós aprendemos a nos curar, a gente passa para vocês. E a projeção é uma forma também, né, da gente curar, da gente aprender como lidar com o nosso espírito, como lidar
com os espíritos encarnados e desencarnados que estão ao nosso redor, como fazer com que nós possamos ser ouvidos, fazer com que nós possamos nos ajudar. Tem espíritos, gente, que precisa de ajuda, os desencarnados. Mas o que mais eles precisam, por exemplo, é da nossa consciência sobre eles estarem por aqui, deles existirem, é ter na consciência que a gente pode ajudá-los. Não precisa de coisas materiais, eles não vão precisar de mais nada material. Mas eles precisam, sim, de muitas orações. Eles precisam, muitas vezes, eles precisam também acreditar em Deus, acreditar nos espíritos. Eles precisam saber que nós não estamos conversando com eles, não é porque a gente ignora eles, é porque nós não estamos vendo eles. Por quê? Porque ele desencarnou. E porque ele está participando, está vendo tudo, ele acha que não desencarnou ainda. E nós precisamos falar com ele, ensiná-lo, olha, você desencarnou, meu amigo. E por isso vem o Evangelho no Lar. Então a gente vai dando dicas e vai falando de coisas que nós fazemos. Evangelho no Lar, projeção astral, reuniões. Aqui nós temos reuniões todos os dias, de segunda a sábado, todos os dias. Aí, no domingo, a gente tem algumas atividades sociais aqui, né, para a comunidade. Então, nós vamos fazendo a nossa parte e vamos contando com a ajuda de todos vocês, vamos contando com o coração de vocês, tá bom? Chego nesse assunto, gente, que parece que não tem nada a ver com a projeção, mas precisa, porque eu preciso alcançar o coração de vocês. Preciso que vocês pensem no plano espiritual como nos filmes. É uma cortina. Aqui, materialmente, vocês estão vendo quadro, eu falando, microfone, tem algumas paredes, né? Agora, no plano espiritual que existe aqui, isso aqui faz parte faz parte do hospital espiritual. Por quê? Porque nós aqui trabalhamos com os espíritos e eles trabalham mediunicamente como médicos, como médiums, como espíritos de luz carregando todos os males. Aqui é um hospital, né? É um lugar de amparo para esses espíritos e um lugar de amparo para a gente também. Então, nós nesse lugar, né, de amparo, nesse plano onde nós estamos, a gente vai fazer, né, a nossa projeção. Então, daqui, nós, eu e todas as pessoas que aqui se encontram, todos os espíritos, vamos emanar para você toda a energia. E nós todos juntos iremos fazer a nossa projeção, vamos conseguir alcançar patamares, né? E qualquer dia desses a gente se encontra em algum lugar. Então, já colocou sua água, já acendeu sua vela, já está confortavelmente no seu lugar. Então, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos começar a entrar nesse estado de vibração, tá bom? E para isso, a gente sempre faz o quê? Então, a gente faz a prece. Então, quero que vocês relaxem, já fiquem relaxados, tá bom? E ouçam o chamado, em seguida, nós vamos começar, nós vamos fazer a nossa prece e vamos seguir na nossa projeção. Thank you.
oração a Bezerra de Menezes. Nós te rogamos, Pai de bondade e justiça, pelo nosso Senhor e Mestre Jesus, evocando o teu servo direto, Bezerra de Menezes, e suas legiões de trabalhadores. Que eles nos assistam, Senhor, consolando os aflitos, proporcionando a cura daqueles que se façam merecedores, confortando aqueles que tiverem suas provas e expiações a passar, esclarecendo os que desejarem conhecer os teus desígnios, assistindo a todos quanto apelam para o teu infinito amor. Jesus, divino portador da luz e da verdade, estende tuas mãos dadivosas em socorro daqueles em que te reconhecem o dispenseiro fiel e prudente. Faz de Doutor Bezerra divino modelo, através de tuas equipes consoladoras, de teus espíritos servidores, a fé se eleve, a esperança aumente, a bondade se expanda e o amor triunfe sobre todas as coisas. Bezerra de Menezes, apóstolo do bem e da paz, amigo dos humildes e dos enfermos, movimenta tuas falanges amigas em benefício daqueles que sofrem, sejam males físicos ou espirituais, abnegados espíritos, médicos do além, obreiros do Senhor. Derramai a cura sobre toda a humanidade sofredora, a fim de que os seres, tanto encarnados quanto os desencarnados, tornem-se amigos da paz e do conhecimento, da harmonia e do perdão, semeando pelo mundo os divinos exemplos de nosso irmão maior, Jesus Cristo. Amém. Agora, relaxadamente, relaxem, ouçam a minha voz, mas não pensem em nada pessoal de vocês. Entre na sintonia do seu corpo. Entre na sintonia do seu corpo, da sua mente. Relaxem. Inspirem e expirem. Sinta o ar que entra pelas suas narinas, passando pelo seu corpo. Sintam os seus pés movimentando seus dedos. Relaxando. Relaxando. Sinta suas pernas, seu quadril, seu dorso. Sinta os seus braços e relaxem. Fechem seus olhos e mentalize a luz, uma luz que surgiu na sua cabeça e vai te iluminando. Te iluminando. Você, inspirando e expirando, e sentindo essa luz. Essa luz vai se expandindo. Se expandindo
ilumina todo o seu corpo e ela vai te levando. Sinta como se fosse um imã da sua alma. Você, ligado por esse cordão de prata, vai deixar a sua alma se erguer. Sinta como se ela te puxasse. Siga essa luz, seu anjo da guarda, os espíritos de luz estão ao seu redor. Sinta como se eles estivessem te ajudando a se levantar e a seguir essa luz. Essa luz que vai te encaminhando lentamente. Sintam-se seguros, totalmente iluminados. E assim que vocês se sentirem seguros, nós vamos caminhar o melhor. Nós vamos voletar. Nossa alma vai voletar. Saindo do nosso corpo. Seguros pelo cordão, vamos alcançando o céu. Saiamos pelas paredes. Lembre-se, nosso espírito não para com nenhum obstáculo. Vamos seguindo a luz. Nós somos a luz. Estamos seguindo a luz. Ultrapassando as barreiras das paredes. Ultrapassando a barreira da nossa mente. Vamos seguir nosso anjo guardião, esses amigos espirituais. Deixe-se levar. Suba. Suba até o céu. Sintam a brisa. Sintam o vento. Sintam as nuvens. Vamos sendo elevados para o céu da terra. Vamos sendo levados e vamos subindo, subindo, tranquilamente, seguros pelas mãos dos nossos guardiões. Vamos seguindo, subindo, ultrapassando as barreiras. Seguindo sigam a luz, ultrapassamos agora estamos agora sob a terra. Se olharmos para baixo, todos os cordões brilhantes, vários cordões, nos segura lá em cima,
podemos ver a terra, podemos sentir o universo. Podemos ver os pontos que chamamos de estrelas, os planetas, os asteroides. Podemos sentir o Sol. Podemos sentir a Lua. Cada um de onde esteja. Sinto-se conectados ao universo. Sintam a presença de Deus. Nesse momento, podemos sentir que fazemos parte do universo. Fazemos parte de Deus. Cada um de nós é único. Cada um de nós sente de maneiras diferentes, porém, estamos todos unidos no amor de Deus. Estamos todos juntos nessa viagem astral. Estamos todos juntos, ligados, juntamente com outros irmãos, ligados no universo. Ligados na sintonia do amor, na sintonia do Cristo. Nosso planeta, lá embaixo, Jesus, o Mestre do nosso planeta, e nós, todos nós, ligados. Nesse amor, nessa energia. E daqui a pouco, quando vocês estiverem sem a minha voz, vão entrar na sintonia, ou pode entrar na sintonia de outros espíritos, vindos de outros lugares, ou simplesmente podem conversar com os espíritos de luz que nos acompanham.
Vamos nos desconectando. Vamos voltando à Terra. Já fizemos a nossa conexão com a galáxia, com o planeta. Já fizemos a nossa conexão com os espíritos que estiveram ligados conosco. Nessa projeção, agora, vamos voltando, agradecendo os ensinamentos, agradecendo ao universo, agradecendo a Deus, agradecendo a Jesus e aos espíritos que nos ajudaram a proporcionar mais uma viagem astral. Vamos voltando, mantendo a nossa consciência, a nossa respiração. Inspirem e expirem. Comecem a sentir os seus dedos, suas pernas, seu quadril, seu dorso, seus braços, suas mãos, sua consciência. Vamos voltar a ter a consciência do nosso corpo, a ter a consciência de onde fomos e o que fizemos. Inspirem e expirem. Agradecer é muito importante. Sempre. Para que a gente não perca a conexão. Para que nós não percamos essa conexão com esses amigos espirituais que nos proporciona sempre, de alguma maneira, um bem-estar gigantesco. Durante o dia, fazemos tantas coisas, né? Inspirem e expirem. Estão voltando. Alguns já voltaram. Tenham consciência do que fizeram, do que aconteceu. Ó, caneta e papel para já marcar tudo que nós fizemos, para onde fomos. Experiência, gente. Eu gosto sempre de escrever. Vamos ter um caderninho, né? Para a gente ir anotando todas as nossas experiências, o que aconteceu, o que nós fizemos, para onde fomos. Essas experiências são maravilhosas. Aí a gente vai tendo noção e guardando o nosso desenvolvimento, né? O nosso caminhar, a nossa jornada. Quando antigamente eu dormia, dormia, não conseguia, é muito difícil. Eu sou uma pessoa hiperativa, como alguns devem ser também, então a gente não consegue se desligar, né? Até se desligar demora. Hoje eu já consigo. Antigamente, não. Não. É muito pouco tempo esse tempo que a gente faz aqui, né? Nossa, não dá não. Não consigo me concentrar. Quando eu vou começar a me concentrar, já tenho que voltar. E no meio do caminho, aí eu estava indo para um lugar, já fui para outro, já voltei. Não, é difícil. Tá? Mas a gente tem que persistir. Eu escrevi aqui
em algum lugar, uma coisa que eu ouvi, que eu achei bárbara, que é: para quem quer vencer, precisa ter um objetivo. E cada vez que você colocar um objetivo, várias situações vão tentar te paralisar. Portanto, não desista. Não desista. Porque é assim, se você ler todos os livros espirituais, todos vão falar a mesma coisa. A gente começa a fazer alguma coisa e como a gente está ligado numa religião, a gente está ligado com Deus, vem sempre aqueles que não estão ligados. Aqueles espíritos ou aquelas situações que não querem que a gente saia do pseudo-conforto espiritual, né? Pseudo-conforto. Porque, assim, é como quando você está com uma dor, né? Você está com uma dor. E aí você persiste, você tem que fazer o exercício. Aí você fala, está doendo. Mas o exercício vai te ajudar. Você fala, mas dói muito. Mas o exercício vai te ajudar. Aguenta essa dor. Suporta ela, porque se você suportar, depois da dor, vem o conforto. É a mesma coisa nossa vida. Então, assim, não é fácil. Viagem astral não é fácil. Vou falar que é fácil, eu estaria mentindo. Mas não é impossível. Mas exige que a gente faça, que a gente persista, que a gente tenha perseverança. Né? Como tudo na nossa vida. Então, algumas pessoas, né, sentem mais, outras sentem menos. Tem as pessoas que conseguem alcançar. Nossa, vai longe. Até eu faço, mas eu não vou muito longe. Ainda não. Mas eu vou chegar lá. Mas eu gosto de estudar. Eu gosto de ler, eu gosto de ter algo novo, não é? Então, a gente tem que fazer isso. Aí você começa na sua casa a prestar atenção. Preste atenção onde você mora. Preste atenção na sua casa. Preste atenção nos movimentos dos seus familiares. E se você é sozinha, preste atenção no que acontece na sua casa. Olha, se você quer, por exemplo, a gente quer fazer uma projeção bem consciente, então, eu já passei alguns exercícios. Um dos exercícios é você colocar um espelho grande na sua frente, colocar a cadeira confortável, sentar e fazer tudo que nós fizemos aqui, todo o relaxamento, mas olhar naquele espelho e tentar, de alguma maneira, se projetar. Fazer com que o seu espírito saia e você olhando para o espírito, para o espelho, para ver quando que ele vai para frente. A maioria das pessoas tem medo, né? Elas vão acabar não fazendo isso, porque eu vou ver eu saindo, eu vou morrer. Não, você tem que ter essa consciência. Encosta, relaxa, relaxa sua cabeça, relaxa na poltrona. E fica olhando e projete, tente imaginar o seu saindo. Né? Do jeito que nós fazemos aqui, só que com essa consciência e assistindo. Então, sim, mas esse relaxamento não é como eu estou falando com você agora, que você vai ver meu espírito saindo. Não, você vai estar devidamente relaxado, olhando, mas relaxado e fazendo esse exercício consciente de projetar sua alma, né? Seu espírito. Sua alma não, seu espírito. Então, assim, são exercícios. E dentro da projeciologia, existe vários outros. Já tem, como a gente estava falando aqui, né? Já tem vários cursos até. Teoria, prática, vários cursos de projeção da consciência.
Tá certo? Então, assim, a gente faz, às vezes, inconsciente, com sonambulismo. O sonambulismo é engraçado porque é uma consciência ao contrário. A gente acorda, ó, eu tenho consciência do meu corpo e eu comando o meu corpo. No sonambulismo, a sua alma que vai comandar o seu corpo. Então, essa é uma outra consciência. Tanto é que quando você está nessa... Eu fui muito sonâmbula por muitos anos. Então, e algumas coisas eu até lembro, mas eu não tinha, no sonambulismo, eu não tinha domínio sobre o meu corpo. Então, eu estava vendo muitas coisas. E eu lembro da minha família, mais ou menos, eu ouvia a voz deles falando alguma coisa sobre não tem nada ali, por que, que ela está falando, os meus irmãos, né? Que tem um negócio ali, não tem. E eu via várias coisas, né? Ao abrir a janela, eu via. Então, sim, é você enxergar o outro lado, mas aí o meu corpo já ainda estava ligado. Então, é uma projeção diferente. Essa é o nosso corpo ficar inerte e nós colocarmos, projetar a nossa alma. No sonambulismo, no meu caso, quando era o sonambulismo, ou alguns sonâmbulos, nosso perispírito tem essa força de carregar o nosso corpo. Então, sim. E quando a experiência de quase morte, aí sim é a projeção, né? Só que ela não é consciente, é consciente, a gente vai ver, vai assistir, vai passear pelo hospital, vai ver tudo o que está acontecendo. Só que a gente não, nosso corpo ouve alguma coisa que nosso corpo fica difícil voltar à conexão, mas ela existe. Por isso que muita gente é quase morte. Por isso que muitas pessoas voltam. Ficam em coma por anos, depois voltam. E é por isso que não se pode, quando tem alguns problemas que acontecem no corpo humano, o melhor é você... você enterrar a pessoa, né? Fazer... Né, todo o sepultamento depois de 72 horas, para ter certeza, não é mesmo? De que essa pessoa realmente desencarnou. Para ela não acordar lá e querer sair, e aí acabar realmente desencarnando por falta de ar, né, porque vai estar enterrado. Então, assim, meus amores, sobre espiritualidade, sobre diversos tipos de situação, existem milhares. E eu espero que vocês escrevam para vocês mesmos saberem qual foi a sua experiência a cada projeção. Para onde vocês foram? Vocês alcançaram algum lugar? Vocês lembram de alguma coisa? Vocês estão estudando sobre isso? Não só o que a gente fala aqui, mas vocês estão... obtendo mais conhecimentos, vocês estão fazendo os exercícios para que vocês alcancem quando nós estivermos fazendo aqui e conduzi-los, vocês chegarem em algum lugar, vocês estão conseguindo fazer um exercício, não é só no sábado quando a gente vem aqui, mas também em outros dias, porque é a prática, gente. Ninguém consegue alcançar nada sem praticar. E estudar, né? Isso é coisa de mãe, eu sou assim, mãe é mãe, né? Você tem que estudar, você tem que praticar. Se você não fizer isso, vai ser mais difícil para você alcançar algum objetivo, tá? Isso é tudo na vida, tá, gente? Quando a gente fala uma coisa, é para tudo na vida. Tá aí, de todas as religiões que eu passei, por todos os lugares, eu parei nessa da espiritualidade, que foi a que completou todas as lacunas da minha alma, todos os
tirou todas as minhas dúvidas e fez com que eu acordasse. Eu não posso colocar a culpa em outras pessoas, nem achar que Deus não existe e que Deus está me fazendo alguma coisa, está me dando um castigo. Não. Tudo que acontece comigo, tudo que eu faço, tudo que eu consigo, é porque eu vem de mim. Vem de mim. Eu, para eu alcançar alguma coisa, eu preciso fazer acontecer. Ação e reação. Então, se eu mando para o universo uma coisa maravilhosa, eu vou ter muitas coisas maravilhosas. Mas se eu também mando para o universo coisas ruins, eu vou ter coisas ruins. E a gente não pode colocar a culpa no outro. Eu sei que em muitos casos é muito difícil para aquele ser humano ser uma pessoa melhor, porque a vida dele foi muito difícil. Mas não é impossível. E a gente não pode pôr na mão de ninguém a nossa vida. Foi dada para nós. É nossa. Seja um estágio em que nós estivermos. A vida é sua. O desenvolvimento é seu. A jornada é sua. Para onde você vai e o que você vai fazer da sua vida é você quem vai editar, é você quem vai fazer. Portanto, sigam sempre o caminho da luz. Sigam sempre o caminho de Deus. Não importa se as pessoas falam, não acredito. Cada vez que eu descubro mais sobre o mundo, mais sobre o planeta, mais sobre o universo, eu acredito mais em Deus. Porque não tem coisa mais maravilhosa do que Deus. Qual é o ser humano que pode mesmo alcançar todas essas coisas maravilhosas que tem no mundo? No universo. Que pode ter feito isso? Só Deus, né, gente? Então, assim, vamos seguindo. Guardem suas experiências. Vamos seguindo em frente. E que Maria Santíssima, que Jesus, que todos os amigos espirituais alcancem o coração de cada um de vocês. Quando precisarem de alguma coisa, fiquem ligados. Nós sempre temos uma oração, uma boa música, uma boa palavra, tá bom? Mesmo quando é puxão de orelha também faz parte do nosso desenvolvimento, tá bom? Um não com amor é melhor do que um não sem amor, hein, gente? Com ódio. Então, vamos acreditar em Deus, vamos seguir com luzes divinas no caminho da espiritualidade e no esclarecer da espiritualidade sempre. Seja com cartas de Bezerra de Menezes ou seja com luz nas sombras. De qualquer maneira, tá bom? De qualquer maneira, tenham sempre luzes divinas no seu coração. Salve Jesus, salve Maria Santíssima, até a próxima.